Eu hoje venho falar sobre o neoliberalismo. Neoliberalismo é uma palavra que é utilizada muito frequentemente, em muitos contextos, de diferentes formas. O neoliberalismo não é a mera interpretação contemporânea do liberalismo do século XIX. Eu diria que há quatro ideias fundamentais que nos ajudam a perceber o que é o neoliberalismo. O primeiro é o foco central no indivíduo, o indivíduo acima de tudo. O segundo é uma enorme convicção, uma crença absoluta na bondade da competição como ferramenta de emancipação da humanidade. O terceiro é um ceticismo profundo em relação ao Estado. O Estado é visto sempre como uma fonte potencial de opressão, uma fonte potencial de instabilidade. Mas, e isto não é menos importante do que as três coisas que eu disse antes, o Estado é necessário. E isto é a essência do neoliberalismo. A essência do ponto de vista doutrinário. Porque depois o neoliberalismo tem a sua tradução em termos de políticas económicas. Passa, nomeadamente, por privatização das empresas públicas, passa pela liberalização das trocas internacionais, pela liberalização dos fluxos de capital entre países, pela desregulamentação dos mercados de trabalho, pela desregulamentação dos sistemas financeiros, pela independência dos bancos centrais, por um foco prioritário da política económica em geral e da política monetária em particular na estabilidade de preços, pelo princípio de que os Estados devem financiar-se através dos mercados financeiros e não através do seu Banco Central, pela ideia de que os serviços públicos devem ser concessionados a privados e que devem funcionar de acordo com uma lógica de mercado, com uma lógica de concorrência. Lembrem-se, a competição como instrumento de emancipação da liberdade individual. A ideia de que o risco deve ser suportado por cada indivíduo, o indivíduo acima de tudo, o indivíduo responsável, que através de seguros privados, sujeitos a uma lógica de concorrência, através de seguros procura garantir a proteção contra todas as formas de risco. A ideia de que toda a política social visa proteger contra situações extremas de pobreza. E é apenas aí que deve focar a preocupação do Estado em termos de política social. Estas ideias, que eu assim defino como neoliberais, tornaram-se ideias dominantes no último meio século e foram, a pouco e pouco, tornando-se hegemónicas. O neoliberalismo começa a ouvir-se, a sentir-se em Portugal pouco depois do 25 de Abril, num contexto de um processo revolucionário em que aquilo que se procurava em larga medida construir era o contrário daquilo que viemos a perceber que eram as ideias neoliberais. Desde o início dos anos 60, pelo menos, que vários economistas em Portugal vinham escrevendo, discutindo, debatendo visões para o desenvolvimento do país que assentavam na ideia de mudanças estruturais, de planeamento, de intervenção do Estado concertada, sistemática, visando ultrapassar aquilo que era identificado como obstáculos estruturais ao desenvolvimento da sociedade portuguesa. Alguns destes economistas incluem nomes como Francisco Pereira de Moura, Mário Morteira, João Martins Pereira, todos eles pessoas que estavam já ativos antes do 25 de Abril, mas que assumiram logo após o 25 de Abril um papel preponderante, não apenas como pessoas com ideias,
mas também como pessoas com responsabilidades políticas. Qualquer um destes três economistas exerceu funções governativas nos governos provisórios. Essencialmente uma reunião técnica. Entre o Sr. Professor Pereira de Moura, o Sr. Mário Morteira e o Sr. Major Melo Antunes e, em princípio, também o Sr. Primeiro-Ministro. Já agora, o diagnóstico feito à situação nacional, qual foi? Qual o sentido dele? Justamente a nível económico. Não, mas é que eu, quando digo técnico, não é no sentido de analisar a situação da economia nacional. É mais um problema de estruturas. Estruturas técnicas. Hoje todos eles seriam vistos, corrijo, hoje todos eles são vistos como economistas profundamente esquerdistas. João Cravinho. No meu tempo, as faculdades de economia não faziam investigação. Ensinavam. E ensinavam segundo rotinas, fundamentalmente. A primeira grande geração é do Francisco Pereira de Moura, é do Jacinto Nunes, é do Luís Teixeira Pinto, não é? Muito apoiados e promovidos, chamemos assim, pelo ministro Pinto Barbosa, que era ministro das Finanças e que sempre foi uma pessoa aberta em relação ao futuro e que dava especial atenção ao que estes três economistas estavam fazendo. Quando entrei como aluno, o ISEG era uma escola que era considerada de esquerda, digamos. O Marcelo Caetano, na altura, dizia que era uma escola que estava infiltrada por tudo o que era movimento esquerdista. Em termos de currículo, de matérias e de ensino, a influência básica era do keynesianismo, de facto, nessa altura. Com alguma coisa de Marx, mas o essencial era Keynes. João Ferreira do Amaral. Quando saí da engenharia, de 1959, nessa altura tive um convite para ingressar no INI, o Instituto Nacional de Investigação Industrial, que estava a começar os seus passos sob a direção de Magalhães Ramalho e que era um órgão, digamos assim, da administração pública bastante inovador. Era um instituto que se ocupava de tecnologias. A assistência técnica era uma das suas finalidades, sobretudo a pequenas e médias empresas. Depois tinha um serviço de produtividade. Eu comecei com a produtividade. E aí um dos meus trabalhos foi produtividade na indústria têxtil, que era uma grande indústria exportadora e que tinha problemas de concorrência já de países de mão de obra barata. Havia a ideia clara de que a indústria portuguesa precisava de ter um caminho de produtividade sustentado. Portanto, fez-se um programa para isso, eu participei nesse programa e aprendi imenso, visitando fábricas, trabalhando com engenheiros de fábricas. E então fui para o secretário técnico da presidência do Conselho. Quem me convidou e quem me orientou nessa fase foi o professor Francisco Pereira de Moura, não é? Que não era funcionário da Secretaria Técnico, mas era o grande, digamos assim, mentor daquela geração toda. Entrei para o Planeamento Económico em 1969. Era um órgão que era aberto em relação às opções políticas, não era um órgão que o regime tivesse muita confiança, no certo sentido. E por isso, quando foram precisos quadros para depois de 25 de Abril pertencer ao governo, grande parte desses quadros foram preenchidos por pessoas que já tinham trabalhado no planeamento económico. Antes de 25 de Abril, a pessoa que mais, digamos, personificava o secretário adjunto da presidência do Conselho e o planeamento económico era o Dr. João Salgueiro, que na altura chegou a ser membro de governo ainda de Marcelo Caetano e depois foi ministro das Finanças depois do 25 de Abril. Não é? E então, nessa altura, apareceu o engenheiro José Martins, que é secretário de Estado da Indústria, que queria fazer um gabinete de planeamento industrial. José Martins tinha um programa de mudança completa da política industrial para a época e ele queria completar a malha industrial da segunda revolução industrial. E era partidário de, vamos lá, desarmar
aquele espírito e aquele tipo de política profundamente baseada no nepotismo, na cunha, na negociata, que era o condicionamento industrial. O condicionamento industrial, porque hoje já poucos se lembrarão disso, era um sistema de controle da admissão à própria indústria, de investimento, de controle de investimento na indústria, em qualquer empresa, que era ditado pelas conveniências fundamentais dos que já estavam. À custa de quê? Salários baixos, em primeiro lugar. Salários muito baixos. Bom, era a primeira coisa. E, em segundo lugar, à custa da partilha, da cartelização de tudo quanto pudesse dar dinheiro. Não é? E havia hierarquias, havia os que mandavam mais, os que mandavam menos, mas todos estavam, digamos assim, com um alvará que lhes dava o direito de sobreviverem por piores que fossem. Era a esclerose. Portanto, o engenheiro José Martins era um homem que percebia que a industrialização portuguesa, baseada no trabalho com baixos salários, não ia a lado nenhum. O mundo ia se abrir cada vez mais, estava-se a abrir já. Portanto, eu trabalhei com ele, fiz o gabinete de planeamento industrial, porque partilhava das ideias de que era preciso que as decisões económicas, sobretudo as decisões de investimento, fossem tomadas com muito boa fundamentação. Eu, evidentemente, mais que partilhava, digamos, já vivia obcecado por isso, se assim se pode dizer, de maneira que, a partir de certa altura, enfim, criei o GBEI como um grupo de estudos que funcionava no Gabinete de Planeamento Industrial, mas não era, era distinto organicamente. O que eu proponho que a gente faça hoje é um ponto de situação do nosso projeto. O que é que temos estado a fazer? Portanto, recordo que o nosso propósito inicial era fazer a história recente do pensamento económico em Portugal. Desde logo focámos-nos na experiência do GBEI. O GBEI, na verdade, foi uma instituição criada dentro da administração pública no início dos anos 70, no governo de Marcelo Caetano, dirigida por João Cravinho, que se prolongou pelo período pós 25 de Abril e que teve uma enorme capacidade de investigação em todos os domínios. Por exemplo, a compreensão, como eles viam bem nessa altura, de que aquilo que a Mota começava a falar, que era o mercado como categoria económica que não se discutia e que era assim uma espécie de criação natural, não era nada, era uma construção social, que havia um problema que a maioria dos investigadores, não só da economia, como noutras áreas em Portugal, se recusavam a ver, que era que, por um lado, nós tínhamos a produção, a criação de riqueza, o PIB, digamos assim, mas, por outro lado, tínhamos a repartição, ou seja, como é que o rendimento se formava e como é que ele era distribuído, porque era disso a que resultava um funcionamento de uma economia. O GBEI fez isso. Portanto, eu acho que é um pouco neste jogo de perceber como se passa de uma circunstância que, para facilitar, podemos chamar aqui pluralista, para uma outra em que há a dominância de uma única força e como é que isso ocorre. E porquê é que isto acontece? Isto não acontece propriamente por um falhanço das ideias daquilo que eu chamo os economistas desenvolvimentistas. Isto acontece devido a um contexto de crise, um contexto de crise profunda e uma crise que não é fundamentalmente criada no seio do país. O 25 de Abril acontece num período de enorme instabilidade económica e política à escala internacional. Uma instabilidade que tem o seu momento crucial em 1971, quando o presidente Nixon declara o fim da convertibilidade do dólar em ouro e, com isso, cria uma enorme instabilidade no sistema monetário internacional. Depois, no final de 1973, dá-se o primeiro grande choque petrolífero
num espaço de semanas o preço do petróleo aumenta 4 vezes. A economia internacional entra numa recessão profunda que tem o seu pico em 1975. O choque petrolífero de 73 derrotou praticamente a ideia de fechar a malha industrial, não é? A base da petroquímica, dos investimentos pesados. Então, e isso passou, digamos assim, para o período democrático como um legado pesado a liquidar. Não havia nacionalizações. Melos, Champalimaus, essa gente toda tinha desaparecido do mapa. A CUF foi nacionalizada. Isto é um facto histórico. O velho monopólio, o principal monopólio existente no país, o terrível monstro cujos tentáculos sufocou os trabalhadores durante décadas, caiu. Comandemos os nossos destinos. Ganhemos a batalha da produção e saibamos estar unidos. Não nos dividemos em lutas ideológicas. O trabalho é que interessa. Portanto, unidade no trabalho. Unidade, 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 unidade. No caso português, este contexto de profunda crise foi agravado por 3 fatores cruciais. Um tem a ver com a perda dos mercados das colónias. Um segundo fator tem a ver com a chegada de 600 mil retornados, principalmente das ex-colónias de Angola e de Moçambique. Que acresce, naturalmente, a instabilidade revolucionária e o que isto significou do ponto de vista de conflito social, do que isto significou em termos de perturbação da produção e, não menos importante, o que isto significou de boicote ativo por parte de segmentos da economia portuguesa ao bom funcionamento da economia, com fugas de capital a marcarem profundamente o problema. Luís Campos e Cunha. Eu andei um ano, na altura se chamava ICEF, o ICEG, que foi um ano de 71-72, e foi um ano terrível. Foi um ano particularmente turbulento. Foi uma desilusão total. E depois acabei um pouco por influência do meu pai. Acabei por ir para a Universidade Católica, que abriu. Começo já por saudar as nossas universidades portuguesas na pessoa dos seus ilustres reitores. São elas, citando palavras da mais alta autoridade espiritual do mundo, laboratórios da cultura, da investigação científica, da meditação filosófica, da manifestação artística. O ensino era bastante diferente, eram turmas mais pequenas, era muito exigente, comparado com uma certa balbúrdia que eu assisti no ICEF de então. Comecei pela economia. Não era para ser economia, mas, de facto, na altura, a única universidade que estava a funcionar normalmente, portanto, acabei o liceu em 75, estávamos no período revolucionário, e, portanto, a única universidade que estava a funcionar razoavelmente era a Católica, a Universidade Católica. As outras estavam em tumulto completo. João Luís César das Neves.
Antes de mais, a figura um bocadinho tutelar era o professor Alfredo Sousa. Estava lá o professor Xavier Pintado, o professor Cavaco Silva, o José António Girão, depois mais tarde o professor Abel Mateus, o professor Braga Macedo. Os nossos professores eram os professores que tinham saído do Estado, normalmente. Estavam um bocadinho sem eira nem beira, porque na altura as escolas de economia estavam totalmente dominadas pela escola marxista. Tínhamos, portanto, vários professores que depois ficaram muito famosos e que vieram a marcar a economia portuguesa e que na altura ainda eram jovens. O António Borges também foi o meu professor. Portanto, tivemos uma enorme quantidade de professores muito bons. Os Pinto Barbosa, os dois filhos do professor Pinto Barbosa, António e Manuel, tinham acabado de chegar de doutoramento, foram muito marcantes no nosso curso. Bom, ensinava-se basicamente a economia, que a gente hoje ensina, enfim, foi há 40 anos, portanto, há mais de 40 anos, a teoria económica neoclássica, típica. O pensamento neoclássico tinha entrado em Portugal nos anos 50 pela mão do pai Pinto Barbosa, do professor António Manuel Pinto Barbosa, que tinha feito a reforma do ISSEF na altura, portanto, depois atualmente o ISEC, e tinha introduzido no pensamento neoclássico. Portanto, havia muito pensamento neoclássico, mas tinha sido abandonado com a Revolução. Ora, a combinação desta profunda crise internacional com as convulsões e as dificuldades e os desafios internos à economia portuguesa no período geraram, naturalmente, enormes dificuldades à economia portuguesa e, em particular, enormes dificuldades nas contas externas. E o modo que foi encontrado em 1977 foi o recurso a um empréstimo internacional do Fundo Monetário Internacional, ou seja, a primeira intervenção do FMI em Portugal, que, como é costume, veio acompanhada de um programa de austeridade. Ora, é neste período que emergem, paulatinamente, as ideias neoliberais em Portugal. Elas chegam, tipicamente, vindas do exterior, esmagadoramente vindas dos Estados Unidos. E chegam essencialmente por três vias. Há uma primeira, que marca muito o debate económico em Portugal, que é o convite que é feito por José Silva Lopes, um dos grandes economistas portugueses das últimas décadas. Era então governador do Banco de Portugal e faz um convite a uma equipa do MIT, liderada por Eckhaus, onde estavam também nomes sonantes da economia contemporânea, como Dornbusch ou o entretanto famoso Paul Krugman, que era na altura um jovem imberbe doutorando do MIT. Portanto, José Silva Lopes convida esta equipa do MIT, ainda em 76, para vir assessorar o Banco de Portugal para fazer face a estes problemas de balança de pagamentos. E aqui, em particular, as conferências internacionais sobre a economia portuguesa que tiveram lugar na Gulbenkian são a expressão disso mesmo. Não é? É interessante ver que há uma mudança de tom da primeira para a segunda conferência. Não é? Portanto, a primeira conferência é uma conferência mais, não obstante a presença de vários economistas internacionais, que poderemos colocá-los ou defini-los como próximos das teses neoclássicas, da economia neoclássica. Mas há, de fato, um espaço para debate acerca de questões estruturais, da relevância que é dada ao problema do investimento, do emprego, enquanto que a segunda conferência, aliás, os mesmos atores, as mesmas pessoas mudam o seu discurso, não é? A segunda conferência é, claro, uma conferência em que é completamente dominada pela questão da intervenção do Fundo Monetário Internacional e pela ideia de que tínhamos que passar de políticas de uma natureza mais desenvolvimentista para políticas de austeridade. E isso é muito claro. Claro. Uma é em 76 e a outra, exatamente. E a outra é em 79. A conferência levava muitos oradores e muito disperso em termos de assuntos, mas de facto o mais importante de que eu retirei dessa conferência foi, de facto, a ideia que a estabilidade cambial não era tabu e que Portugal necessitava de uma desversão cambial. Penso que terá tido alguma influência depois também na ação do governo, na altura, que era o primeiro governo do Partido Socialista, governo minoritário, e principalmente depois no segundo também, que foi um governo PS-CDS, em que se assinou o acordo com o Fundo Monetário Internacional.
não se terá medido com segurança a extensão das destruições levadas a cabo no aparelho produtivo, a nível de Estado e das diferentes estruturas empresariais, bem como e em que profundidade tinha sido atingida a tessitura económica portuguesa. A indisciplina no mundo do trabalho, soprada pelos ventos da demagogia, a subversão das competências e das hierarquias necessárias, a irresponsabilidade de certas intervenções estatais, como se o Estado tivesse capacidade e saber para a tudo acudir. A verdade é que vivemos acima dos nossos recursos. Daí a necessidade de um novo pacote de medidas de austeridade, que foram aprovadas no Conselho de Ministros de hoje. O Governo tem estado a negociar com um grupo de países amigos, liderado pelos Estados Unidos, um grande empréstimo de emergência e verdadeiramente excepcional. Este empréstimo representa uma grande vitória da nossa diplomacia e o reconhecimento pela parte dos países amigos do que temos feito em favor da democracia na Europa e no mundo. Uma segunda via é o próprio programa de ajustamento do FMI, a equipa técnica que o FMI traz para Portugal, que impõe as medidas que mais tarde ficariam conhecidas como consenso de Washington, ainda não totalmente estruturadas enquanto tal, mas que em qualquer caso passam por medidas de liberalização e de redução do espaço de intervenção do Estado. Eu assisti a reuniões, inclusive o indivíduo que era na altura o interlocutor principal português, estive numa reunião com ele, em que a propósito disto e daquilo e daquilo outro, ele concluiu dizendo que não tivessem feito as nacionalizações. Não é? Fizeram as nacionalizações, deram cabo todo a perder. Estão a perceber o género de conversa. Eu fiz parte do grupo que acompanhou essas negociações e o chefe da missão de Fundo Monetário Internacional disse uma coisa muito simples, como digo, ainda hoje para mim é importante. Eu disse assim, bom, vocês têm duas hipóteses de equilibrar a balança de pagamentos. Uma é recorrer à desvalorização cambial em parte, a uma redução do crescimento. A outra é confiar só na recessão. Agora imaginem que vai ter que ser de recessão para se conseguir equilibrar a balança de pagamentos só para essa via. Eu penso que isso é verdade e nós na política da Troika sentimos isso claramente. Bom dia. Esta é a transmissão em direto da Sala dos Embaixadores do Palácio da Ajuda da cerimónia da tomada de posse do nono governo constitucional. Este é o 15º governo em Portugal nos últimos 9 anos. Chegámos à hora irrecusável da verdade. Dificilmente encontraremos suporte financeiro em empréstimos externos para continuar a viver acima das nossas posses, como até aqui. Talvez mais importante ainda do que estas duas vias, que foram a equipa do MIT ou a equipa técnica do FMI, é a chegada a Portugal de um conjunto de jovens economistas. Estou a pensar em pessoas como Abel Mateus, os irmãos Pinto Barbosa, Diogo Lucena, Miguel Beleza, Jorge Braga de Macedo, António Borges. Todas estas pessoas têm várias características em comum. A primeira, mais evidente neste período, todos eles terminam os seus doutoramentos nos Estados Unidos, na segunda metade dos anos 70. Todos eles chegam a Portugal num período em que estas ideias estão a ter muito espaço a nível internacional, estão a ter muito espaço, em particular, na academia americana, e estão, por via das crises de intervenção do FMI em Portugal, a ter mais facilidade em difundir, em trazer para Portugal ideias que até aí eram muito pouco frequentes. Um outro aspecto característico destes economistas é que todos eles estão fortemente envolvidos
na fundação da Faculdade de Economia da Universidade Nova de Lisboa. Mais sucintamente, a Nova de Economia, ou como eu irei começar a tratar a partir de agora, a Nova. Como é que surge a ideia? Bom, o Alfredo Sousa é um indivíduo com prestígio, a formação dele era francesa, fundamentalmente, e que, enfim, aproveitou muito bem as ligações que tinha com os Estados Unidos, né, com os americanos, para, no fundo, constituir uma equipa. Doutoraram-se todos nos Estados Unidos, quase todos. Ele próprio passou lá um ano sabático, que foi importante para ele, nesse ano sabático, consolidar as suas ideias sobre o que era uma faculdade de economia moderna, não é? Bom, e é um modelo puramente anglo-saxónico, americano e não tanto inglês, que foi instalado aqui. No domínio da liberalização, penso que se deve liberalizar progressiva, firmemente, mas com cautela. A nossa própria entrada no mercado comum vai implicar isso. Ora bem, vamos fazer isso atempadamente, racionalmente, em vez de ser imposto por Bruxelas. Apareceram a criar uma escola nova, com o apoio do Estado, era uma coisa muito importante, e apareceu, aliás, na altura, e foi assim, bastante avançado nos anos 80, quase como hegemónica. Foi um salto qualitativo muito grande para a Universidade Nova. Foram criados uma série, no mesmo ano em que foi criada a Faculdade de Economia, foram criados mais umas 6 ou 7 faculdades, nomeadamente Ciências e Tecnologia, Medicina, que já tinha começado, mesmo a Faculdade de Ciências Sociais e Humanas, tudo isso eu juro que é mais ou menos da mesma altura. Os que eram licenciados e que davam assistência ao professor, disseram-me, tens que ir para os Estados Unidos, portanto não vale a pena pensar na tal alternativa, e para ir para os Estados Unidos há uma pessoa que tens que falar, que é o professor Alfredo Sousa, ou falas com o professor de Sousa ou não vais a lado nenhum. E foi como foi dito, portanto acabei por ficar cá. Mas foi nestes termos, mas muito a medo, com muitas dúvidas se conseguiria alguma vez fazer carreira a sério, porque os diagnósticos eram muito negativos. A Nova foi, portanto, uma instituição crucial na difusão de um conjunto de ideias que eu aqui apelido de neoliberais, e eu aqui estou a pensar em vários tipos de doutrinas, as abordagens da nova economia clássica, o monetarismo, a teoria da escolha pública. Boa noite, Dr. Jorge Braga Macedo. Cada vez se fala mais no mundo ocidental de economia liberal, desregulamentação, iniciativa privada. Isto será uma moda ou é um fenómeno consistente? Boa noite. Tenho muito prazer em falar nesse assunto. Penso que é um fenómeno consistente. Penso também que é uma moda. Eu gostaria de explicar porque é que estas duas afirmações não são contraditórias. É um fenómeno consistente porque desde realmente há muito tempo que existem ciclos de intervenção do Estado em que, por vezes, o Estado tem imensas boas intenções e resolve os problemas, mas depois tem viscosidade, fica lá e gera-se burocracia, gera-se corrupção e aquilo que podia ser uma boa intenção num determinado período acaba por realmente ser uma fonte de ineficiência e, o que é mais importante também, de inequidade, de injustiça, sem até talvez isso ser a vontade do próprio Estado. Uhum. Não é que realmente uma questão de vontade, é uma questão de realidade. Portanto, isso é consistente, é a verdade. Portanto, há um elemento de consistência, também há um elemento de moda. Está na moda neste momento, eu tenho uma gravata de Chicago, que trouxe justamente porque o professor Herbert Stein, enfim, é um economista de Chicago, embora eu próprio tenha sido educado numa universidade anti-Chicago, Universidade de Yale. Ora bem, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que neste momento as ideias liberais estão na moda. Isso para mim é relativamente mau, porque leva a um extremismo do que é o liberalismo. Isso foi tudo uma ideia para descredibilizar a intervenção do Estado na economia. Deu alguns ultrajes durante algum tempo, mas eu penso que a crise demonstrou que afinal foi um erro fazer isso, não é? De resto, algum destes economistas viriam a ter papéis importantes em governos, no Banco de Portugal, e foram decisivos para algumas das transformações institucionais mais importantes na economia portuguesa, no sentido da sua liberalização, na sua desregulamentação, nos processos de privatizações que ganharam força a partir
do final dos anos 80 e início dos anos 90. A ciência económica, particularmente nos anos 70, à escala portuguesa, mas também à escala internacional, está, digamos, explicitamente politizada. E como é que nós vemos isso? Vemos estes economistas, enquanto grupo, alguns deles pelo menos, a intervirem enquanto grupo nos debates económicos na sociedade portuguesa que se travam nos anos 80. Um dos momentos que eu desde logo sublinharia é o facto do Semanário, um jornal dirigido pelo Vítor Cunha Rego, mas onde também participam na sua direção pessoas como o Zé Miguel Judice, o Marcelo Rebelo de Sousa, que a partir de 1983 passa a ter uma coluna na qual só participam economistas da Faculdade de Economia da Universidade Nova de Lisboa, que se designa por mão invisível. Ou seja, a famosa metáfora do Adam Smith, que tipicamente é interpretada pelos economistas liberais como se referindo ao poder dos mercados. Cada vez mais estes economistas aparecem na televisão, aparecem no espaço público, utilizando o tipo de estratégia comunicacional que até hoje os discursos neoliberais não largaram. E esses discursos passam sempre por falar na rigidez, no imobilismo, na ineficiência, na necessidade de abertura, em que nunca estão satisfeitos com a forma como a sociedade está organizada e as coisas nunca são apresentadas como opções ideológicas. São sempre apresentadas como a guerra entre o bom senso e o absurdo. Boa noite. Hoje foi um dia diferente. Portugal entrou na CEE. Eram 10h20 da manhã quando, nos claustros dos Jerónimos, se formalizou o Tratado de Adesão. Para a cerimónia de assinatura do Tratado, os representantes da Comunidade Europeia deslocaram-se até ao Mosteiro dos Jerónimos, cujo claustro foi adaptado para receber centenas de convidados. A última delegação a assinar foi a portuguesa, chefiada por Mário Soares, que se fazia acompanhar por Rui Machete, Jaime Gama e Hernani Lopes. Eu acho que não é por acaso que a entrada do neoliberalismo em Portugal é coincidente com o início do processo de integração europeu, não é? E aquilo que eu queria perguntar é quais é que foram as transformações fundamentais do Estado no processo de chegada ou de massificação ou de hegemonização do neoliberalismo em Portugal? A partir de 1986, com a adesão, e até antes, porque já recebíamos fundos pré-adesão, um elemento importantíssimo da política económica passaram a ser os fundos estruturais. E lá está, aí fez falta uma capacidade de planeamento económico que, entretanto, já estava bastante reduzida, ainda existia, mas já estava reduzida. Aquele período de 86 a 92, enquanto não apareceu o Tratado de Maastricht e o caminho para a moeda única, ainda houve autonomia da política económica. Depois, a partir de 1992, o contexto muda, como digo, com a política de convergência para aderir à moeda única, e a partir daí nunca mais nos endireitámos. E o governo de Cavaco, o que é? É a União Europeia. E são os fundos estruturais, fundamentalmente. Portanto, o sistema de planeamento passou a girar em termos, digamos assim, de modelo formal copiado, colado às exigências da Comissão e ao que a Comissão estava fazendo, financiado fundamentalmente pelos fundos estruturais. António Guterres criticou a ação do governo na área da indústria e referiu as medidas que deviam ser tomadas de imediato. Em primeiro lugar, o Estado devia, conjuntamente com as associações patronais e representantes dos trabalhadores, definir uma estratégia para o desenvolvimento industrial do país que rompa com o pensamento liberal assumido pelo governo, que conduz à inação e ao desemprego, e favorecer, em contrapartida, uma política que moderniza a economia e crie o emprego. Perdeu-se por completo
a noção, digamos assim, de projeto. O projeto era triunfar na União Europeia. Bom, e aí a gente discutiu muito tempo a convergência nominal, a convergência real, que há para aí toneladas de artigos sobre isso. Mas a grande, grande convergência é a convergência institucional. Quer dizer, Portugal, com aqui como Minotaure, por um lado, e por outro, com a própria reconfiguração do quadro legal europeu nos mais diversos sentidos, Portugal, de repente, dotou-se, digamos assim, de um aparelho burocrático, administrativo, jurídico, não é? Semelhante ao da Europa. Em quanto tempo? Em poucos anos, muito poucos. E a convergência institucional correu tão depressa, não é, que deixou por baixo, não é, a realidade, digamos assim, das situações concretas empresariais, que não estão adaptadas ainda hoje. É a enorme distância que separa Portugal do nível de desenvolvimento médio da Europa comunitária. Não são apenas as deficiências acumuladas ao longo de décadas de que enfermam as nossas estruturas produtivas e a existência de mentalidades ajustadas à inovação, ao risco e à competição que caracterizam os tempos modernos, desajustamento esse fruto de anos e anos de políticas de protecionismo, de subvenções estatais e de intervencionismo económico a que se juntaram as sequelas do período revolucionário. Temos ainda preceitos da nossa lei fundamental não consentâneos com o modelo económico que vigora na Europa comunitária a que pertencemos e que limitam uma resposta eficaz aos desafios que a nossa integração significa. O ano de 89 é um ano crucial. É um ano crucial porque é, em Portugal, o ano da revisão constitucional, que abre portas à privatização e, com a privatização, abre portas à desregulamentação do sistema financeiro. Lembremos que até 1989, 80% dos ativos bancários estavam na mão do Estado. Dois ou três anos depois, 80% dos ativos bancários não estavam na mão do Estado. Após prolongadas negociações, em que sempre assegurámos a participação de todos os partidos através de múltiplas reuniões, concluiu-se um acordo de princípios em que, segundo todos os observadores, foi o Partido Socialista o partido que conseguiu que o maior número de pontos do seu próprio projeto ficassem aí consagrados. O novo texto viu reduzida a sua carga ideológica. O socialismo passou a estar em pé de igualdade com as outras ideologias. Acabou também a reversibilidade das nacionalizações efetuadas depois do 25 de abril de 1974. A expressão reforma agrária desapareceu. O novo texto favorece a pequena empresa agrícola e não favorece a grande concentração de terras. Deixou de se falar num Serviço Nacional de Saúde gratuito. Agora a expressão é um Serviço Nacional de Saúde tendencialmente gratuito. 89 é um ano crucial porque é também o ano do início da preparação da moeda única europeia, que representa toda a integração europeia, todo o projeto de mercado interno, todo o projeto de moeda única representa, como sabemos, uma forte restrição ao espaço para a intervenção dos Estados no funcionamento das economias. E 89 é também o ano do colapso, do início do colapso do chamado socialismo real. Isto tem um impacto ideológico tremendo, porque se torna muito mais fácil dizer as forças de mercado são superiores. Se revisitarem as políticas económicas e sociais que estão associadas ao neoliberalismo, elas chegam a Portugal, em larga medida, pela mão da União Europeia. Quer dizer, o processo de privatização e desregulamentação financeira que se dá em Portugal é indissociável do projeto de criação da moeda única europeia. É indissociável do
da criação do mercado único de capitais, que é planeado no final dos anos 80 e que se efetiva em 1992. A liberalização do comércio, o Estado abdicar, que é uma coisa muito importante para uma economia com o nível de desenvolvimento que a economia portuguesa tem, o Estado abdicar de poder ter uma palavra a dizer sobre o investimento direto estrangeiro que é feito em Portugal, tudo isto decorre crucialmente da participação da União Europeia. Todos os economistas sérios, em 1989, sabem que é um conjunto delimitado de políticas às quais as sociedades, independentemente da sua posição, não podem escapar. Ou seja, o discurso científico serve para robustecer esta opção de política. As privatizações que permitirão uma redução duradoura do déficit, na medida em que vão permitir uma redução da dívida pública, têm um papel fundamental a desempenhar. Miguel Beleza disse também que está já em estudo a privatização da Tranquilidade, Aliança Seguradora e Simpor, todas a 100%. É a altura do setor público sacrificar também alguma coisa em prol do combate à inflação e da integração europeia. O objetivo principal destas medidas é preparar os nossos agentes económicos, nomeadamente exportadores e importadores, para um regime cambial que é muito mais próximo daquilo que será o regime cambial do sistema monetário europeu. Contribuintes portugueses, o orçamento do Estado é, antes de mais, um contrato de colaboração convosco, cada ano renovado. Quando o programa do Governo para 1992-95 pede aos portugueses poupança e paciência para a convergência, o Estado deve dar o exemplo. A privatização da Simpor está dependente da estratégia que o Governo vai optar para o futuro do setor cimenteiro nacional. As hipóteses alternativas são duas: manter a estrutura de monopólio que a Simpor representa atualmente em Portugal, ou dividir a empresa em várias unidades empresariais de menor dimensão para incentivar a concorrência. A partir de hoje, a Rodoviária Nacional Investimentos e Participações fica dividida em 13 sociedades anónimas independentes, mas que em conjunto vão constituir uma holding. Dividir para vender foi o lema escolhido na Portucel. Durante estes 4 anos andámos para trás, ficámos para trás, perdemos terreno. O que é verdadeiramente incompreensível e o que é o maior atestado de incompetência que este governo pode passar a si próprio, porque foi ele próprio, o primeiro-ministro em particular, quem considerou este o critério fundamental para definir da competência do seu governo. António Guterres, o vencedor destas eleições e futuro primeiro-ministro, entrou há cerca de um minuto nesta sala, vai dentro de alguns instantes fazer a sua declaração. E nós começamos a ver, digamos, do ponto de vista político, mesmo para lá das forças de direita, digamos, as forças de centro-esquerda, a aceitar estes termos do debate científico, do debate sobre política económica, não é? A revisão constitucional e a participação de muitos destes novos economistas, não só em governos do PSD, mas também em governos do Partido Socialista. Eu não queria fazer parte do governo. Não gosto mais do trabalho de gabinete. Não tinha experiência política a esse nível. E declinei. E, portanto, fiquei no gabinete do primeiro-ministro António Guterres, onde montei, digamos, o apoio, o gabinete de apoio da parte económica. E depois, a certa altura, tinha pedido a demissão o vice-governador do Banco de Portugal. E o ministro das Finanças, Sousa Franco, convidou-me para ser vice-governador e eu acabei por aceitar. Era uma tarefa, nós nessa altura estávamos a caminho da moeda única, que era assim que era chamada, nem sequer o euro ainda não se chamava euro, era a moeda única, a single currency, e estávamos a fazer coisas que nunca tinham sido feitas. Já agora conto esta história. O primeiro assessor económico do engenheiro António Guterres, no mandato imediatamente a seguir ao meu, né, onde eu lá estava,
era o meu colega de curso. Mais um colega do meu curso estava no FMI na altura, o Dr. Luís Varenne, que é um grande economista, aliás, muito melhor economista do que eu, e que veio dos Estados Unidos convidado. E antes de vir, penso que ainda estava a decidir se aceitava ou não, telefonou-me e tivemos ao telefone quase 2 horas daqui para os Estados Unidos para eu lhe contar o que é que estava a fazer. E a primeira coisa que eu lhe disse é: olha, aposto o que tu quiseres que o que te vai acontecer não tem nada a ver com a minha experiência. Porque o professor Cavaco Silva não funciona como o engenheiro Guterres, de certeza. Eu tenho um grande respeito pelo professor engenheiro Guterres, mas não é assim que vai funcionar. De facto, ele teve cá 6 meses, ao fim de 6 meses voltou para o FMI, porque não se encaixou bem, e não tinha nada de semelhante. O governo de Cavaco Silva também era bastante intervencionista, na minha perspectiva. Havia muitos interesses instalados no final do governo Cavaco Silva, que aliás deram alguns escândalos que apareceram nos jornais e nos tribunais. E, portanto, foi uma lufada de ar fresco. E julgo que António Guterres tinha uma visão muito europeia e muito relativamente liberal, com o coração à esquerda, mas muito liberal, do ponto de vista, bastante liberal do ponto de vista económico. Hoje as privatizações continuaram, a EDP dessa altura, e, portanto, só para citar assim uma grande privatização, privatizaram ainda alguns bancos que ainda não estavam todos privatizados. Um movimento de liberalização do ponto de vista económico continuou. E eu julgo bem, não, nesse aspecto. A questão da moeda única e em termos de futuro remete-nos para um problema considerado de alguma gravidade que tem a ver com a rigorosa disciplina orçamental a que os Estados europeus, incluindo Portugal, ficam obrigados, o chamado Pacto de Estabilidade. Este Pacto de Estabilidade é considerado por alguns um pacto da instabilidade. Aliás, o Dr. Vítor Constâncio recentemente dizia mesmo que é um pacto sinistro. Por objetivos quantificados, com a rigidez que foi introduzida, cria o seguinte problema. Por um lado, a política monetária europeia já está sujeita a um só objetivo, que é o controle da inflação, ao contrário do que acontece na política monetária dos Estados Unidos da América. Por outro lado, os orçamentos ficam sujeitos a estes limites estritos. Também não acontece nos Estados Unidos da América. Ou seja, a Europa do euro fica com um regime de política económica com menos estabilizadores automáticos, menos capacidade de estabilização da economia do que a única União Monetária conhecida no mundo, que são os Estados Unidos da América. Essa rigidez é indesejável. É pacto de estabilidade e crescimento. Quer dizer, o que ele pretende garantir é que haja estabilidade, porque numa economia moderna não é possível sem estabilidade orçamental, redução da dívida, baixa inflação, conseguir crescer. E não é possível também conseguir baixas taxas de juros para as empresas poderem recorrer ao crédito e para os particulares poderem comprar casa e poderem comprar automóvel em condições muito melhores devido às baixas taxas de juros, como está a acontecer. E assim assinalou-se em Bruxelas o nascimento do euro. Pouco antes, os ministros das Finanças ratificavam as taxas de conversão das moedas nacionais em euro, estabelecidas pela Comissão Europeia. A taxa fixada em escudos satisfez a delegação portuguesa. A preocupação maior que eu tenho, devo dizer-lhe como governante, tem a ver com o facto do Banco Central Europeu ter invertido a tendência descendente das taxas de juros e ter feito começar um aumento das taxas de juros. Mas aí é uma questão importante, Sr. Primeiro-Ministro, porque as pessoas estão a sentir a pressão do aumento das taxas de juros. Eu estou preocupado com isso, em relação aos portugueses. Não depende de mim, depende do Banco Central Europeu. A conferência juntou diversos especialistas, alguns ligados ao PSD, outros independentes, todos críticos e com uma certeza. A economia em Portugal está cada vez pior. Para o líder do PSD, o ponto essencial é a redução da despesa pública. Aqui é que é o nó górdio, aqui é que é o ponto estratégico, haver a coragem para que o Estado gaste menos, de forma a dar mais margem para criar-se riqueza no setor privado em Portugal. Por causa de estarmos no euro, passámos a ter um desafogo financeiro muito grande, passámos a poder endividar-nos numa escala completamente diferente. E estamos a utilizar esse endividamento, que é grave e que está bem documentado, para ir subsidiando, digamos, todo um conjunto de comportamentos que permitem às pessoas instalarem-se tranquilamente, como se não houvesse concorrência, como se não houvesse disciplina, como se não houvesse necessidade de trabalhar mais e mais
inteligentemente para avançar. Sr. Ministro, mas é aí também que a questão se coloca. A partir do momento em que desaparecem os instrumentos tradicionais, os instrumentos monetário e cambial, os ajustamentos económicos a terem que ser feitos não serão feitos inevitavelmente por via do emprego? Não estaremos perante o risco de ver aumentado o desemprego? Sobre esse argumento dos ajustamentos económicos e dos choques assimétricos, vai ser publicado segunda-feira o estudo que o Governo encomendou a uma equipa coordenada pela Faculdade de Economia da Universidade Nova de Lisboa, que demonstra, primeiro, que os instrumentos cambiais são cada vez menos utilizados e cada vez menos eficazes para responder aos choques assimétricos. Segundo, que a nossa economia está cada vez mais sintonizada e sincronizada com a europeia, mesmo antes do euro, e ainda vai estar mais depois, para que o choque assimétrico seja cada vez menos importante e cada vez menos provável. A tarjeta de câmbio parece uma coisa mínima, mas não é. Pode ter influências muito grandes. E, nomeadamente, a noção mais expandida é que a taxa de câmbio tem, quando muito, efeitos de curto prazo. Eu não estou de acordo com isso, principalmente quando se trata do contrário, quando se trata de uma sobrevalorização cambial, que tem efeitos estruturais graves. Quando há uma sobrevalorização cambial, isto é, quando a moeda tem um valor superior àquele que devia ter para poder ser compatível com o estado geral da economia, o que cede é que o investimento se dirige fundamentalmente para a produção de bens não transacionáveis, que são mais rentáveis do que a produção de bens transacionáveis quando a taxa de câmbio está sobrevalorizada. O que se deu foi que o nosso investimento passou a dirigir-se para bens não transacionáveis. E setores como a agricultura e a indústria, setores produtores de bens transacionáveis, ficaram para trás. E são efeitos estruturais muito relevantes, até porque foi bastante continuada esta política de sobrevalorização cambial. Por consequência, a balança de pagamentos começou a ter déficits, porque não se exportava o suficiente e importava-se muito. Esses déficits levaram a aumentos brutais da dívida externa e temos hoje ainda uma economia cada vez mais endividadas em termos externos, de forma relativa, no mundo. O que se fez na altura foi absolutamente decisivo para permitir à economia portuguesa e à democracia portuguesa entrar-se na Europa. E quando termina esses 10 anos do consulado Cavaco Silva, Portugal é um país europeu, estabilizado, democrático, sem dúvidas. E era muito duvidoso, quando entrámos em 86, que isso seria a resposta, não é? Por exemplo, em 92, e se eu estava lá no gabinete, abre-se um mercado único, e o mercado único financeiro, os bancos portugueses, que tinham sido completamente descapitalizados durante a Revolução, teriam sido completamente devorados por uma liberalização financeira que o mercado único trazia, se não tivesse havido aquela segunda metade da década de 80, com boas condições internacionais, mas com políticas sólidas nacionais, que permitiram que os nossos bancos depois entrassem e nós continuássemos a ter bancos portugueses, infelizmente, depois mais tarde, na década de 90, vão fazer bastante disparates. O problema, o grande drama, a pior influência da moeda única, é a descida das taxas de juros e um país que não aprendeu a viver com taxas de juros baixas. E deixámos-nos endividar loucamente e passámos de um país que éramos um país praticamente sem dívida externa para um dos países com a maior dívida externa do mundo. O que esses economistas nunca me conseguiram explicar, ainda hoje não me conseguem, é como é que tudo deve funcionar como mercado, exceto a própria moeda. Porque, no fundo, a desvalorização cambial, quando um país faz uma desvalorização cambial, é porque o mercado implicaria uma desvalorização cambial. Se não se faz, é porque está-se administrativamente a impedir isso. O professor falou da introdução da nova, como um agente importante na difusão, por assim dizer, do neoliberalismo, mas nós vimos, e há estudos que apontam para isso, que os planos curriculares de todos os cursos de economia em Portugal vão num determinado sentido e muito pouco espaço à economia, muito pouco espaço à história, muito, muito espaço, hegemonicamente, à gestão, ao marketing e mesmo dentro das cadeiras, a mudança de sentido naquilo que é ensinado. Gostava que o professor falasse um bocado como é que isto aconteceu dentro da academia e gostava que falasse, se pudesse, sobre a capacidade da academia de se reformar e mudar alguma coisa nisto. Hoje, de facto, quando olhamos para um programa de licenciatura ou de mestrado ou de doutoramento em economia, é muito difícil encontrarmos um programa que não seja igual em todas as instituições, com alterações menores. Alterações menores. Isto só é compreensível. Pode haver aqui um elemento de predisposição para ideias mais liberais, e eu digo isto essencialmente porque estes cursos, quando tiveram de dispensar alguma coisa,
e tiveram de dispensar alguma coisa porque a duração dos cursos diminuiu. Aquilo que dispensaram foram as fontes de pensamento crítico. Foram as sociologias, foram as histórias, foram todas as... O direito, aquilo em que se cortou, foram, no fundo, aquilo que permitia olhar com sentido crítico para as teorias económicas dominantes e para ponderar, para refletir sobre formas de organização de sociedade que não são necessariamente baseadas nas lógicas de mercado. Esta tendência para a homogeneização dos cursos eu vejo muito mais como uma tendência que acontece em qualquer mercado. O que é que acontece às televisões quando se criaram televisões privadas? Criaram-se mais canais de televisão e a oferta televisiva tornou-se menos diversificada. Começou a fazer tudo a mesma coisa. Isto acontece porque começa a haver entidades que se tornam líderes de mercado e as outras, porque têm medo de ficar atrás, they follow the leader. Eles imitam quem é vencedor. E depois, a pouco, é preciso perceber que é preciso formar toda uma nova geração de economistas com este modelo, para alimentar, de facto, as instituições, e nomeadamente as instituições públicas como o Banco de Portugal. Ou seja, surge aquela ideia, a uma dada altura, de que, apesar de haver uma espécie de concorrência entre o ISEG, que forma pessoas para os ministérios, para as secretarias de Estado, etc., e depois a nova, que vai formar, sobretudo, a geração que vai para o Banco de Portugal. E, portanto, há, digamos, desde logo, a necessidade de também inculcar nas novas gerações esta nova ideia, esta nova economia, digamos assim. É verdade que os economistas não têm conseguido propor alternativas viáveis. E isso leva-me a crer que pode estar um bocado ligado, e não é exclusivo da economia, a um certo afunilamento do debate que resulta da forma como são avaliados hoje os artigos nas revistas, principais revistas para publicação. De facto, o mainstream ganha sempre nessa avaliação e, portanto, isso tende a perpetuar paradigmas mesmo quando eles já estão fora de uso. A maior parte dos estudos que se fazem são de consultoras, que têm o seu papel, mas que não são propriamente estudos académicos. O Banco de Portugal faz, mas lá está, é uma instituição que não é uma instituição de investigação. Cada vez mais se faz aquilo, em Portugal, aquilo que se faz noutras paragens e cada vez mais se deseja fazer precisamente isso. No fundo, tem sido essa a lógica. A própria academia, no fundo, se está a tornar um grande mercado em que se pretende vender o mesmo produto. Qual é a hipótese de não ser assim? A hipótese de não ser assim, quer dizer, existem as alternativas. Essas alternativas, inclusivamente, têm mais gente, mas nos círculos do poder não são esses que vão ocupar os lugares. E, inclusivamente, e isso talvez ainda seja o mais grave, acesso, sobretudo, ao próprio ensino. Ou seja, dentro da academia, é também cada vez mais difícil às pessoas que procuraram esse ensino, chamemos-lhe alternativo, entrar na academia. O que reforça a uniformização, porque, de facto, haverá uma reprodução. Isso é verdade aqui e é verdade noutros lados, não é? Em França isso é extremamente evidente. Em França é muito mais evidente. Há uma grande crítica e um grande desconforto em relação a isso. Em Espanha também. Agora, eu estava esperançado que a crise levasse a uma maior crítica das políticas económicas desde os anos 70 e a novos paradigmas, mas a verdade não encontro isso, esse movimento. Houve muitas vozes, estão recordados, quando foi a crise de 2007, a financeira de 2007 e depois de 2008, muitas vozes a dizer que era necessário controlar os mercados financeiros, o G20 dizia que sim senhor, agora é que era, que os offshores isto e os offshores aquilo, é claro que depois esfumou-se tudo. E de facto hoje eu penso que se está a seguir o mesmo tipo de erros e até à próxima crise, como é evidente. O que nós temos no caso da União Europeia é a constitucionalização do modelo neoliberal. Que, a meu ver,
serve também para percebermos muitas das dificuldades pelas quais a União Europeia está a passar e o enorme beco em que se encontra do ponto de vista político. Agora, num momento de crise que, do ponto de vista político, nós continuamos a vivê-lo, podemos ter passado a fase da crise económica, mas a União Europeia continua em crise política profunda, portanto é normal que muito do debate ideológico tenha regressado no quadro da União Europeia, precisamente porque vão ser necessárias novas soluções institucionais mais cedo ou mais tarde e há um debate sobre que ideias devem informar, no fundo, essas soluções institucionais. Quer dizer, estava a pensar, veja, colhendo os exemplos recentes, qual é o problema da desigualdade? As políticas redistributivas clássicas, mesmo na dose forte, não chegam para resolver o problema da desigualdade. A desigualdade é crescente e a maneira de evitar que ela seja crescente implica atuar no sentido da desconcentração da propriedade. Você já ouviu falar disto? Não ouviu falar? Ponta de um chaveiro. Bom, o que isto quer dizer? Quer dizer uma coisa. É que há um campo, na realidade, o problema da desigualdade ou se resolve ou não se resolve no âmbito de grandes pactos regionais, ao nível da União Europeia. Porque senão, pá, você pode vestir melhor ou pior a menina, mas não faz mais do que mudar-lhe o vestido. Deixa lá o corpo intacto e cada vez a crescer mais. Porque dá-se esta circunstância. Isto é, a questão das desigualdades, a questão da transição climática, não é? A questão do digital, estas três questões põem, digamos assim, uma aparente contradição político-social. Cada vez mais gente contra a internacionalização, a globalização, a transferência de poder para a escala federal, por exemplo, e ao mesmo tempo cada vez mais certo, mais claro, mais evidente que a raiz desses problemas só se resolve numa dimensão mínima de escala regional. Portanto, nós vivemos esta situação que se pode prolongar por uma, duas, três décadas. Bom, o problema demográfico. Bom, o problema demográfico é dos problemas mais confusos que eu conheço na política e na sociedade portuguesa. Porque a única maneira de evitar um declínio da população era ter taxas de imigração que excedem a capacidade social de integração. Vai haver taxas de declínio de população. Dito isto, você tem um grande problema demográfico, que é o problema da limitação de constituição de famílias, constrangida pelos baixos rendimentos e pela insegurança. Mas não tem um problema do ponto de vista da capacidade produtiva. Essa você pode aumentar muito a produtividade e é a solução, que tem que ver com o problema da distribuição do rendimento criado pela capacidade produtiva. Bom, em suma, o problema que se põe agora é dizer assim, para que serve o Estado? Que tipo de bens públicos deve o Estado fornecer? A quem? Com que regras? Com que financiamento? As desigualdades são cada vez maiores. A performance económica é cada vez mais medíocre e beneficia cada vez menos. A turbulência financeira, a instabilidade financeira é um traço maior de um capitalismo sob comando da finança. As lógicas de integração internacional são cada vez mais contestadas. E, no fim, isto é tudo cada vez mais insustentável do ponto de vista ambiental. Então, alguma coisa vai ter de acontecer. E se isto é assim, é de esperar que haja um número cada vez maior de economistas a dizer é preciso rever os quadros com que temos trabalhado nas últimas décadas. Mas pode acontecer o contrário. Pode acontecer que a ciência económica esteja de tal forma enfeudada
aos interesses económicos dominantes, de tal forma corrompida, inclusive pelas lógicas privadas de financiamento, e portanto por lógicas daqueles que querem perpetuar o status quo ou alterá-lo, de forma a que os, de sempre, os beneficiários continuem a beneficiar, que as coisas de alguma forma estão muito trancadas. Há aqui dois, digamos, para simplificar, dois cenários. Esta segunda hipótese, a mais negra que o João levanta, contém talvez a possibilidade de especularmos de uma outra maneira, e que é pura especulação, que é dizer, bom, aquilo que a economia ao fechar-se não faz, e ao anular a sua capacidade de diversidade interna e de fazer emergir aqueles, diremos nós, que têm mais razões, alguém fará. Exatamente. E se calhar surge ao lado uma outra coisa, exatamente, que agora já não é para daqui a 30 anos, é para daqui a 100, e se calhar estão a falar de outra disciplina. O que é que, na sua opinião, que é tão forte nesta doutrina económica, como é que ela chegou tão fortemente às instituições mundiais, internacionais, europeias, e como é que ela está a ser tão difícil de combater e tão difícil de atirar de lá? E, portanto, porque é que nesta crise esta doutrina não morreu e não foi reposta por outra? Voltando aos meus três I's, as ideias, os interesses, as instituições, as ideias, nas ideias o neoliberalismo foi abalado, mas não foi nem nos interesses nem nas instituições. A guerra destruiu boa parte dos interesses, tal como o 25 de Abril destruiu aquilo que era o poder económico dominante. O 25 de Abril destruiu. E isso é o motivo, em larga medida, pelo qual foi possível construir uma sociedade que tem uma leitura hegemonicamente contrária ao fascismo, ao autoritarismo. Uma boa parte da história é a liquidação dos centros de poder económico que aconteceu no período revolucionário. Nós não tivemos nada disso neste processo de crise. Não houve nenhuma fonte, guerra, revolução, o que fosse, que pusesse em causa os interesses dominantes. Não tivemos. E além disso, como já aqui referimos, nós temos instituições que tornam muito difícil respostas nacionais à crise institucional que se vive. Podemos estar todos, e isto é o grande paradoxo, nós podemos estar todos dentro da União Europeia, os 28 Estados convencidos de que é preciso reformar a União Europeia, e mesmo assim a União Europeia não se reformar. Nós podemos estar as 200 nações do mundo convencidas de que é necessário regulamentar as relações económicas internacionais e mesmo assim não haver nenhum avanço relevante. Porque não há nenhum motivo para haver um avanço relevante. E não há nenhum motivo, não há forma, não há mecanismos democráticos de decisão que funcionem à escala global ou que funcionem à escala europeia. Nós podemos ter uma maioria de cidadãos europeus favoráveis a uma alteração dos tratados, que não é por isso que os tratados se alteram. Não é, nem vai ser. E, portanto, porque é que o neoliberalismo se mantém? Ele mantém-se em larga medida porque as instituições e porque os interesses se mantêm e não houve nenhum motivo para que desaparecessem. Agora, do ponto de vista das ideias, uma muito mais facilidade em disputar estas ideias, e se isto se mantiver vivo, é mais provável que no momento de bifurcação da história que se encontrem outras soluções que sejam menos favoráveis àquilo que foram as mudanças estruturais da década de 70. Há uma grande, grande similitude entre os efeitos da Revolução Industrial a meio da década do século XIX. Primeiro, é o momento em que aparecem revoluções um bocado por toda a Europa. E é o momento em que aparece o Manifesto, e o Manifesto não apareceu por acaso naquela altura. E começam a aparecer as organizações sindicais e os partidos políticos. Não é isso? Bom, e a situação atual? Quer dizer, a revolução digital está-se a encaminhar para a pausa de Engels. Está a criar situações, por razões muito diferentes, com configurações muito diferentes, porventura com graus muito diferentes, que num caso ou noutro são reminiscentes do que se passou, digamos assim, a meio do século XIX. Bom, a lição da história é clara, não é? Continuemos e teremos revoluções.